Agora vamos pensar num paciente que não tem bruxismo, mas tem um problema articular. O paciente que tem dor articular, ele tem dor não é no disco. São nos ligamentos que seguram o disco em posição. Esse é o nosso paciente. Tá vendo ali a glândula parótida? Eu vou tirar a glândula parótida porque eu não quero a interferência dela para vocês visualizarem aqui. Olha o que a gente tem lá. Os músculos, estão vendo? Músculo masséter superficial e o músculo masséter profundo. Temos o músculo temporal ali também. Tá? Olha que bonito. E ali a gente tem a nossa articulação temporomandibular que está ali. Olha isso, que bonito, de enxergar por dentro a nossa ATM. Tá vendo ali isso aqui é cápsula articular. Olha onde ela fica posicionada. Do lado da orelha, do buraco da orelha. Para frente é a cápsula articular. É essa cápsula articular que dói, que tá dolorida. Não é o disco articular.